Eu acho que criança deve estudar. É o nosso futuro, tá entendendo, irmão? Criança não merece trabalhar, né, mano? Criança foi nascida pra curtir a infância, curtir a juventude, soltar pipa, rodar bolinha, jogar bolinha de gude, rodar peão. A resposta daquilo que a gente plantou no passado, a gente colheu lá no futuro, senão não adianta, irmão. Vamos falar de criança, ser criança, de criança com responsabilidade de criança e da transição da criança com o trabalho. Os pais precisam interagir mais com seus filhos. Os pais precisam ser mais pais. Precisam dar responsabilidade para as nossas crianças. As crianças têm que brincar, mas também as crianças têm que fazer tarefa. Eu sei que a vida hoje é muito mais corrida. Os pais trabalham muito mais, mas tem que haver tempo para interagir com seus filhos. Vamos lavar a louça. As crianças vão lavar a louça. A mãe vai guardar a louça. A mãe vai lavar, as crianças vão guardar. O principal ensinamento? Caráter. Paciência, isso é muito importante, não me ensinaram a ter paciência. O principal valor que os pais podem dar ao filho é a educação. É estar interagindo com seus filhos na questão do trabalho, das tarefas de casa, do trabalho da escola. Né? Esses valores têm que ser aplicados dentro de suas casas. Os pais precisam ser mais pais. Eu sou candomblecista, então meu filho tem que ir para o candomblé comigo. Meu filho vai para onde? Se não for para a minha religião. E aí meu filho vai, mas enquanto eu estou lá nas tarefas, nas minhas tarefas, nos meus trabalhos, nos meus afazeres, meu filho tem tempo também para brincar com outras crianças do terreiro. Meu filho tem tempo porque tem escolinha. Então isso tudo a criança está aprendendo dentro do terreiro. E a criança aprende também a amar o orixá como amar o seu próximo. Ensinamos o amor ao próximo. Independente de religião, não é só dentro do candomblé. Nós passamos o amor ao próximo. Fazer o bem sem olhar a quem. E o Ibeji está ligado às crianças, que são os gêmeos, né? Cosme Damião, na Umbanda, né? E para o candomblé, Ibeji mesmo, Vunge, as crianças são representadas por esses orixás. E nós nos pegamos muito com as crianças, né, colocando as nossas oferendas, fazendo nossos pedidos, para que as crianças vão brincar, vão estudar, que as nossas crianças vão para a rua e voltem com segurança, que as nossas crianças espirituais protejam as nossas crianças. E a energia da criança é essa pureza que todos nós precisamos. A gente nunca deve perder essa pureza, porque o mundo já está sujo demais. Essa pureza tem que estar dentro de cada um de nós sempre. A pureza das crianças, a pureza do orixá, essa energia. Mas a energia da criança é uma energia diferente, né? Nós temos que ser eternamente um pouco criança, que é para saber conduzir as crianças do nosso mundo, as crianças de dentro das nossas casas.